Inta turhende. Pakumisa mi te kere meserialisa una nostra para akinang. Eagle Beach ta è di 5 miho playa na mundo e di 3 miho playa den area di Caribe. Esa ki segun TripAdvisor su Traveler's Choice Awards di anya 2022. Pues eronda mas recien di calificacion di con diferente playa nang na mundo e den Caribe con nanta categorisa compara ku otro nan. Pues esa ita hasi e sitio aki extra special. E di parte di nos, nos ta agradecido di por participar den oportunidad nang asina aki. Nota algo novo ku ata ta duna atensyon na e zona aki, na nos playa nang. Nossa binta siepa medio di colocacion di buistan, por ejemplo, pero tambe di diferente barinan de area unda cubo por atendebo desperdicio, pero tambe recicla e desperdicio que tawaro produci. Pero tambe no me se lubida, por ejemplo, hecho co conforme manejo nacional tambe, algo cu ata ta boga pe, tin diferente actividad nan y evento nan cu no por guardo organiza mas riba un playa asin aqui. Den el caso aquí, na un lugar assim importante para nossa indústria. Maneira Ronella mencionar acaba Eagle Beach, tatura ainda entre beach mais bonita de nossa região e na mundo. E segurta um recurso natural que nos mester melhorar e proteger. TPF também está muito satisfeito com o projeto na maneira, nesse caso aqui, está contribuindo na comunidade local. Pois esse projeto de Eagle Beach está um aporte para a comunidade também por fazer uso e desfrutar de área bonita aqui. Outro aspecto também que é importante para superar está com o projeto aqui está em cooperação. Nesse caso aqui, colaboração com a Urban Tourism Authority, junto com o TPF está pondo fundo na, disponível para o projeto aqui. Mais e mais, TPF está busca sinergia na, com outra entidade para se chegar no projeto na, mais grande e maior impacto para nossa indústria. De maneira, tem caso de, por exemplo, o projeto de Master Plan de Rogers Beach. Por último, o TPF também está sumamente satisfeito com a cooperação com a partnership da área aqui, que está dando um compromisso para um projeto duradouro. O projeto aqui está em uma situação ideal, onde a TPF e a ATA estão invertidos em infraestrutura e a partnership da área aqui está procurando para a manutenção, a limpeza e a manutenção de landscaping do projeto. Assim, a TPF lo sigue acercar partners para Biden comparação maneira de caso aqui. Na fim de dia, percurar que tem manutenção, limpeza e um bonito landscape da benefício direto de companhia na área aqui. Hoje nós estamos anunciando conjuntamente com ATA e TPF que nós vamos percurar para MBC, inter e Eagle Beach Strip, começando por a rotonda de Amsterdam Manor, até a rotonda de Alhambra. Nós lo percurar para o landscaping está uniformar para tá mais organizar, para tá mais estruturar, para ter inteiro strip, botar aí o look and feel de mesmo landscaping. O projeto aqui está consistindo de 6 lotes. O primeiro lote está começando na parking area, banda de rotonda de Amsterdam Manor. E de 2 lotes está acaparar a área de dentro de Amsterdam Manor. E di 3 lotti accaparà l'area di lanti La Cabana Beach Resort, e di 4 lotti l'area di lanti Paradise Resort, e di 5 e di 6 lotti cominciamo fuori di MVC Eagle, teco o condominio, e saita in fase 1, e progetto A che fase 1 to guardo finanziare parzialmente pa TPF di presupposto di anno 2022 e tambe Aruba Tourism Authority. E a fase 2, que vai começar por de o condomínio, tem o aerotono de Alhambra, que vai financiar para o presupuesto de TPF para o ano 2023. É bonito de projeto aqui, que é também um projeto que é sector público e sector privado. Tá vai trazer com outro, tá financiar projeto aqui junto, também um public-private partnership, realmente public-private partnership, aqui com o Bita Bice sai, que por exemplo, caso aqui, sector público está fazendo e inversionando por meio de fundo que tem disponível para TPEF e também a Aruba Tourism Authority, e o compromisso está, o commitment está de toda a propriedade na caminho da
e inversionan di lante in proprietà, quindi inversionan a chi lo guarda così, non sta compromettendo mes, per fare e mantenzione, per tutti i nostri di lante. È un modello nuovo che noi ascolti per trarre, quindi settore pubblico sta facendo inversione, e settore privato sta compromettendo mes, per fare e mantenzione, è qui ben passato, non sta il caso, e se sta facendo il progetto qui, hopi bonita, passò non sta haya inversione tambe di settore privato non sta haya un compromesso e paco e sei tambe a we noche nos lo tiene un cerimonia camina nos lo firma un MOU entre gobierno de Aruba TPEF e tour e properties nan ku dilanti nan properties lo haya e investimento.